Pontualmente, 14 horas em São Paulo, desta segunda-feira, dia 13 de agosto de 2018, começa aqui mais um Salutis, um programa que, para quem está sintonizando pela primeira vez, visa o resgate das medicinas ancestrais, especialmente a acupuntura, que é a minha especialidade, mas traz também as técnicas de ponta para a qualidade de vida, bem-estar e a saúde. Na verdade, esses três conceitos, segundo entendemos, faz parte de uma coisa só, de um conjunto único. São três formas de falar, né? Não dá para ter saúde se você não tem consciência de si mesmo, do que você está fazendo aqui, quais são as suas qualidades, né, para estimular e quais são os seus defeitos, né? A gente tem gente que não tem defeito como eu, assim, não tem defeito nenhum, então a gente só vai estimular as qualidades. E hoje nós vamos falar de uma técnica que tem surgido e tem despertado muito interesse na área terapêutica, que é a barra de Access. Muitas pessoas têm falado, têm experimentado algumas práticas e situações bastante interessantes. Eu vou trazer uma das maiores especialistas aqui, professora, para falar sobre esse assunto. Antes disso, porém, eu quero lembrar que a gente esteve no final de semana, sábado e domingo, no curso de extensão da Nova Ciência. Muito bom para avaliar, muito bom só para variar. Inclusive a nossa entrevistada estava lá presente também. Eu tenho que fazer a cola aqui porque eu nunca lembro do nome correto do curso. Física Quântica e Medicina Energética, um curso de extensão em Física Quântica e Medicina Energética. Inclusive, para vocês que quiserem mais informações, eu vou pedir para o Xerec colocar a página do Facebook. Está mostrando aí essa foto de cima à esquerda. É uma foto raríssima, super moderna, de uma colônia de bactérias, né? Essa do lado esquerdo. Inclusive, esses fios branquinhos entre essas colônias significa que elas estão se comunicando, o que na verdade também corrobora, comprova uma das teses, né, do biofóton, né, a comunicação por intermédio de impulsos luminosos, né, entre as células e também entre as bactérias. E é realmente uma foto bastante interessante, a gente analisou com detalhes. Aí as outras fotos são sobre quadros que foram colocados ali, sobre alguns slides. Tivemos aula sobre diátese e lá para baixo tem umas fotos também aí, né? Não precisa virar o computador de cabeça para baixo, porque essa foto aí em geral ficou em pé, mas aí a foto da turma, né, que a gente estava aí, de uma turma aí de quase 140 pessoas, fora os que acompanham pelo EAD, né, o ensino à distância, né, deve dar um total de praticamente 300 pessoas, e o curso foi bastante intenso, né, tanto no sábado quanto no domingo. Começamos 8h30, 9 horas, até às 7h30, 8 horas da noite, com alguns intervalos aí para almoço e café rápidos e tal, com muito conteúdo, né? Trabalhamos com o ProSync, com o PC Zapper, e estudamos bastante. Tivemos aula de diátese de Menetrier, né, de Jacques Menetrier, é muito interessante para auxiliar também no diagnóstico e também nos tratamentos. Quem tiver interesse, os terapeutas, médicos, né, tem muitos médicos nesse curso, inclusive os que fizeram a pós-graduação do Dr. Laíra Ribeiro, né, saem do curso do Dr. Laíra e vêm para o nosso curso também, e está indo muito bem o curso. Eu convido, pode-se fazer alguns estágios, pode-se fazer as aulas individuais. Quem tiver interesse pode escrever particularmente para mim, pode escrever pelo Facebook ou pelo e-mail, que a gente vai passar daqui a pouco, e aí eu dou os canais para os interessados. Tudo isso porque o programa Salutis é um programa em ressonância com a própria vida. Muito bem, para quem está sintonizando pela primeira vez o Salutis, seja muito bem-vindo. Iremos até às 15 horas dessa segunda-feira, dia 13 de agosto de 2018, e o assunto de hoje é o Barra de Access. É uma terapia nova que está surgindo e está chamando a atenção de muitas pessoas, porque tem 32 pontos energéticos, faz uma polarização e promete uma reprogramação de todas as crenças anteriores, crenças limitantes, obviamente. Nós vamos falar bastante sobre esse assunto e, como eu disse na abertura do programa, eu vou entrevistar uma das pessoas que praticamente tem divulgado bastante o curso aqui em São Paulo e no Brasil, que é a Rita Nadal. Ela é psicóloga clínica pela Universidade Metodista, tem pós-graduação em psicologia escolar pela Universidade de São Paulo, a USP. Ela é especialista em dor crônica pelo Hospital das Clínicas, que também é da USP, terapeuta floral de Bach e também terapeuta e facilitadora de Barra de Access. Muito boa tarde, Rita. Boa tarde, seja muito bem-vinda. É um prazer recebê-la aqui. É um prazer estar aqui e poder colaborar, né? Para que as pessoas, assim, cada vez mais tenham acesso às novas terapias, né? E as terapias que não são tão tradicionais, mas que têm colaborado muito para o bem-estar emocional, físico do ser humano, né? Antes de a gente começar a falar especificamente sobre a Barra de Access, eu gostaria de falar um pouco da sua formação, sua trajetória até chegar no curso de Barra de Access. Eu convido a todos, nós estamos pela altv.com.br ao vivo, e quem quer participar com perguntas, críticas e sugestões pelo Facebook, pelas páginas João Carlos Baldan, pela página Além de Agulhas e pela página Salutis. Com calma, porque eu tenho que administrar as três páginas sozinho, além de pilotar a entrevistada, tá? Vamos lá. Sua formação e como é que você chegou até o Barra de Access? Bom, a minha formação foi em psicologia clínica. Há 33 anos eu atendo crianças, adolescentes e adultos. Dentro da psicologia, eu acabei fazendo uma pós-graduação em psicologia educacional, porque trabalhei também dando assessoria em escolas, né? E a gente está sempre buscando, né, Baldan, recursos para que a gente possa compreender cada vez mais o ser humano. Então, eu fiz uma formação também em florais de Bach, pelo BioCenter da Inglaterra, e dentro dessa pesquisa, estudo muito Jung também, eu estou sempre buscando, né, terapias novas que a gente possa estar cada vez mais entendendo as aflições do ser humano, né? Que não é nada fácil, né? Exatamente. A complexidade do universo, a complexidade do ser humano, está tudo interligado, né, Rita? Na verdade, quando o ser humano adoece, né, quando ele vai ao médico, ele está tratando um sintoma, né? Então, a pessoa adoeceu, ela vai no médico, faz a sua queixa, né, do que ela vem sofrendo, e o médico vai receitar algo que vai melhorar o sintoma, né? E na terapia a gente busca as causas, né? Por que que esse ser humano está adoecendo e por que neste órgão, né? Então, a nossa preocupação da psicologia, a gente sabe que grande parte das doenças são psicossomáticas, né? Até adoecer, já tem todo um processo de conflito emocional. Isso é o que você está falando, Rita, é uma tônica aqui do nosso programa, né? Porque a medicina chinesa nunca separou a parte emocional da parte fisiológica e orgânica. Inclusive, um dos 2, 3 programas atrás, falamos sobre acupuntura e depressão. Falamos como é que é a depressão, quais são os órgãos principalmente afetados, e lembramos que a psicossomática, 1970 para cá, na medicina, enquanto que a medicina chinesa fala disso há 5.000 anos, né? Exatamente. E aí vocês também dão um apoio importante de tratar exatamente a causa, né? Eu acho que quando a gente pensa numa equipe multidisciplinar, inclusive, é interessante nesse sentido, né? São profissionais de diversas formações, olhando para o ser humano, né? A gente não olha para a doença, como a acupuntura. Você trata o ser humano, né? E se a gente pegar hoje na Organização Mundial de Saúde, né? Saúde não é mais ausência de doenças, né? É um estado de bem-estar, né? Físico, emocional, inclusive social e espiritual. Espiritual. OMS falando em espiritual, uma coisa... é muito Xerec. Interessante. Xerec. Epa! Esse é o Xerec, aquele que chegou no curso e fala Xerec, a pessoa já chama de Xerec, é ele. Espiritual, a ONU, a OMS falando, exatamente. É realmente maravilhoso. Né? Então isso é um alerta para nós profissionais, né? Para que cada vez mais a gente possa entender esse ser humano. Né? Uhum. Eu quero agradecer a Carla Fernanda Rodrigues, maravilhosa colega e professora do nosso curso lá de extensão. Ela está compartilhando a nossa página. A Carla deve estar na Europa, ela foi para a Europa, deve estar lá ainda. Ao doutor José Lopes Fernandes Neto, também um grande amigo e irmão. E já tem muita gente curtindo o nosso programa e tem vários comentários aqui, né? Um deles é da Cristina Magalhães. Nossa, que ótimo tema. Tem o fibromialgia. Vamos falar disso oportunamente. Miriam Areal. Barras é maravilhoso. Não fico mais sem correr as minhas. Tem que correr barras? Correr barras. Vamos falar o que é isso. Ah, o que são barras? Será que cura minha depressão? Pergunta Catarina Sequeira. Carla Marques passou para Nilza Marques. Maria Alice... Quero assistir, Bianca Carraro passando, enfim, tem um monte de gente aqui. Vocês estão convidados a comentar, nós estamos ao vivo pelas nossas páginas. Vocês podem encaminhar suas perguntas, comentários, que a gente vai atender oportunamente. Rita, como é que você chegou no Barra de Access? Então, dentro dos meus estudos, eu estou sempre buscando técnicas novas. E Barras de Access, ela está nova no Brasil. No Brasil que a gente começou a falar alguma coisa em torno de 3 anos, mas que ela está assim, né, no auge faz 1 ano e meio, mais ou menos. Sim. Mas se você pegar outros países, como a Europa, já está mais de 20 anos. E aí eu comecei a ver que tinha ótimos resultados, né, no tratamento... Sempre entendendo que são terapias complementares, tá? Sim, sim. Em nenhum momento a gente vai falar que as barras eliminam o tratamento do psicológico, do psiquiatra, do médico que for necessário. Mas ela é uma terapia complementar e a gente vê muito o resultado. Sim. No processo depressivo, no processo de ansiedade, síndrome do pânico... Inclusive para compulsão de vícios, eu estava vendo, né? A questão de relacionamentos. Está falando até em dinheiro, começa a ganhar mais dinheiro fazendo Barra de Access? eu acredito que sim, eu vou te explicar por quê. Essa questão do dinheiro, não é o dinheiro pelo dinheiro, né? Sim. Como que eu ganho mais dinheiro com Barra de Access? Sim. Mas o que acontece? Hoje de manhã eu estava dando uma entrevista para a rádio e eu achei interessante fazer esse enfoque. Quando você passa a ter crenças limitantes na sua vida, porque desde muito pequenininho a gente aprende a julgar e a ser julgado, uhum, né? Por mais que a gente fala, não julgueis, mas a gente sabe que em torno dos 6, 7 anos, 5 anos de idade, vai começar a formar a personalidade da criança desde lá de pequenininho. Então, a autoimagem dessa criança... Ela pode ser positiva ou negativa. Uhum. Quando você começa a acumular várias experiências negativas, ou quando você recebe o julgamento de alguém que está externo a você de uma forma negativa, você vai formando uma autoimagem negativa. É uma crença. Então, por exemplo, vamos voltar lá no dinheiro. Se eu tenho uma crença de que dinheiro é uma coisa muito difícil, muito suada, dinheiro não é honesto, sabe essas crenças? Dinheiro é sujo, que são crenças que a gente acaba adquirindo de tanto você ouvir, de tanto ser falado, ou pela sua vivência, né? Eu mesma tive... A minha mãe era italiana, então eu sempre aprendi que dinheiro é muito suado, né? Tem que ser suado, né? Deus ajuda quem cedo madruga, né? Aquelas coisas. Então... Quando você corre as barras, né, ou na autoaplicação, que depois a gente vai falar que você pode fazer autoaplicação, ou quando a pessoa recebe as barras, é como se a gente deletasse, como se fosse um disco de computador onde eu vou deletando os arquivos dessas crenças, julgamentos negativos. A hora que eu começo a fazer esse processo de limpeza dessas crenças, começa a sobrar mais espaço para novas possibilidades. Então, o que acontece com o cliente? Ele começa a perceber possibilidades onde ele não percebia. Então, ele pode até ganhar mais dinheiro. Se ele achava que dinheiro era muito difícil, e aquilo era uma crença limitante. Sim. Né? Porque o medo, ele te paralisa. Com certeza. Quando você tem medo de uma situação, você não, eu falo que você não vai nem para um lado nem para o outro. Né? Você para e aí você não consegue fazer mais nada. Então, às vezes, junta o seu medo. Uma experiência negativa que você já possa ter vivido, e mais essa sua crença limitante, você começa a achar que tudo é muito difícil mesmo. Rita, como é que começou, aonde começou, quem inventou, como é que foi o processo de descoberta desse processo? Existe um instituto, que as pessoas podem entrar no site, é o Instituto Access Consciousness. Então, quem fundou o instituto é o psicólogo Gary Douglas, ele que é o responsável de trazer Barra de Access... Americano? Para o mundo, exatamente. E ele coloca... ele deixou muito claro, né, que ele teve um momento na vida dele onde as coisas para ele eram muito difíceis. Sabe aquela fase difícil que todo ser humano às vezes passa na vida, que tem uma fase assim muito conturbada, e ele estava muito desanimado, chegando até um estado depressivo. E ele começou a fazer perguntas para o universo. Bom, eu não tenho a resposta, então o que eu posso ser, o que eu posso fazer para me tornar uma pessoa melhor? De que forma eu posso contribuir com o mundo, com a humanidade? E ele fala, ele deixa bem claro que quando você fica na pergunta, na sua vida, a pergunta, ela te empodera. Hoje está muito na moda o termo empoderamento, né? Empoderamento. O que acontece? Quando você faz uma pergunta e de imediato você quer encontrar a resposta certa, porque a gente fica muito na polaridade, né? Certo e errado, bonito e feio. E essa mania, esse vício por polaridade e julgamento, faz com que a gente perca muitas possibilidades. Se eu fico, isso é certo, isso é errado, só entre o certo e o errado, existe uma distância muito grande. E eu posso ver possibilidades extremamente interessantes. Entre o certo e o errado. Entre o certo e o errado. Essa foi uma conclusão de que o Gary começou pensando, exatamente, meditando. Foi assim. Isso? Então, ele começou a entrar nesse processo de questionamento, e ele coloca que ele teve uma canalização desses 32 pontos. Ele descobriu 32 pontos na cabeça, onde você acumula essas crenças limitantes. Então, por exemplo, quando fala correr barras, que é um termo que o pessoal usa, uhum, como você viu, quando eu tenho as minhas barras corridas, né? Uhum. Nós trabalhamos vários pontos. Então, nós temos o ponto do dinheiro, o ponto do controle, da criatividade, do corpo, do sexo, da alegria, da tristeza. E esses pontos estão localizados na cabeça. Eu estava vendo, tem alguns meridianos que passam, inclusive, nesses pontos do mapa, né? Alguns acupunturistas já comentaram isso comigo. Inclusive a gente... Xerec, a gente pode até... Eu vou fazer o seu curso... Né? Eu particularmente vou fazer, o Alexandre Távola da Nova Ciência já se comprometeu a fazer também. A gente, para nós, interessa muito, mesmo porque você sabe disso, a gente até comentou ontem nos corredores do curso, não só ele é uma terapia interessante e importante, mas para quem trabalha com outras técnicas como a acupuntura, a própria terapia neural, eu imagino que vai ser maravilhoso, né? Aplicar procaína subepitelial nesses pontos aí, nossa, vai ser fantástico. E, obviamente, os terapeutas podem fazer tanto o curso para a formação em barra, correr as barras, como também acoplar a sua técnica, o seu trabalho já anterior, né? Um novo conhecimento para se desenvolver profissionalmente. Aí o Gary, quer dizer, ele canalizou então esses 32 pontos e começou a fazer experiências consigo próprio. Como é que foi depois? A princípio com colegas, com massoterapeuta, com amigos. E aí eles chegaram à conclusão que isso não poderia ficar fechado num grupo pequeno. E aí eles fundaram o Instituto Access Consciousness, que na verdade tem vários cursos, né? Tem barra de Access, tem facelift, fundamentos, quer dizer, você tem uma infinidade de cursos, né, que você pode fazer. Inclusive, o Gary, o ano passado, esteve aqui no Brasil E agora, pelo menos uma vez por ano, ele dá alguns cursos aqui. Não de Barras, que de Barras ele tem facilitadores no Brasil e no mundo todo. Aqui você é uma delas, obviamente. Isso. E tem quantas mais aqui? Olha, no Brasil já tem muita gente. Nós estamos já em 157 países com Barra de Access. Tá. Isso foi em que ano e aonde? Mais ou menos há 30 anos atrás ele começou. E isso vem se espalhando pelo mundo todo. Nossa, a ideia é formar cada vez mais, né, terapeutas em Barra de Access. O que eu acho importante que fique claro que a pessoa que faz o curso de Barra de Access não precisa necessariamente ser um profissional da área da saúde. Terapeuta, nem não. Médico. Uma pessoa que se interesse, né, que goste de estudar o ser humano e tem como princípio, né, uma expansão de consciência, que eu acho que assim, porque o curso ele é composto de duas partes, a parte teórica e a parte prática, onde você aprende a utilizar o mapa, aplicar no paciente, no cliente, as barras com um toque sutis na cabeça, é indolor, né? Isso é muito legal também. Não, a acupuntura a gente sabe que às vezes tem algum desconforto, tem pessoas que toleram muito bem, e a gente sabe que eu recebo a acupuntura, acho muito eficaz. Mas às vezes tem pessoas que nem sempre, né, suportam tal. Então as barras, ela é um toque sutil, sem agulha, sem nada, é um toque com os dedos, tá? Uhum. E então... Todos os dedos ou tem dedos específicos para... Para cada ponto, às vezes você utiliza alguns dedos, outros não, então tem tudo certinho. Uhum. Em determinado ponto, quais são os dedos que você utiliza e de que forma. Então, na parte da manhã do curso, o curso é um curso de um dia, o certificado ele é internacional, então a pessoa fazendo esse curso, ela sai como um terapeuta de Barra de Access. É lógico que depois ela vai cada vez mais aplicando, percebendo, que é um termo que a gente usa mesmo, né? Em Access nós percebemos a energia, né? Não é só uma questão de entendimento, é uma questão de percepção. Essa era uma outra parte que eu gostaria de perguntar, se permite me interromper, Rita. Claro que cada dedo está ligado a um órgão, um tipo de energia, etc. E deve ter um fundamento, cada ponto ser tocado por um determinado tipo de dedo, né? Geográfico. Agora, o terapeuta tem que imaginar, tem que pensar, tem que meditar, tem que pensar, nada. É só tocar que automático. Ele está naquele momento para executar o toque. E o cliente, ele está se permitindo receber, que é uma coisa que a gente trabalha muito no curso, né? Porque a gente fala, peças e receberás. Isso é bíblico, sim, né? Mas entre falar e realmente se sentir merecedor e se permitir receber, existe uma distância muito grande. Essa é uma outra questão que eu quero saber a sua opinião. Uma das dificuldades maiores que a gente trabalha com a medicina integrativa, chamada medicina integrativa, que tem vários pontos e várias técnicas que utilizamos para tratar uma diversidade de patologias muito grande, a principal dificuldade, e isso tem sido colocado aqui inclusive por vários médicos que foram entrevistados recentemente, a gente sente esta dificuldade, é exatamente isso, é a mudança do comportamento do paciente, tem que fazer alguma alteração nutricional, tem que retirar glúten, lactose, mas eu não fico sem, porque eu não consigo, uma resistência tão grande a mudanças. E aí, nesse caso, eu imagino que para se ter sucesso, o curso, a prática do Barra de Access, o cliente ou o paciente, ele tem que autorizar esse recebimento, ele tem que se despojar, ou pelo menos ter a intenção de jogar o lixo fora, receber, né? Algo, né? Ou jogar o lixo fora, que é o mais difícil. Exatamente. A vantagem, né, que às vezes as pessoas perguntam, é melhor do que tal técnica, do que outra. Uma grande vantagem que eu vejo na Barra de Access é que o paciente não precisa verbalizar a sua queixa. Ele não precisa contar a sua vida. Porque tem pacientes, né, a gente que é psicólogo sabe disso, que ele vem e conversa com total facilidade. E tem pacientes que ele não conhece o terapeuta, numa primeira consulta, nem sempre ele vai falar da sua vida, né? Contar a sua história, a sua vida. E a vantagem das barras é essa, que o paciente, se ele não quiser falar nada, ele simplesmente deita e recebe as barras de Axis, né? Quando a gente trabalha com a terapia neural, Rita, a gente normalmente fala que tem que chamar a grande sacada da terapia neural, e ela é maravilhosa. Eu tive um processo, foram dois amigos a quem eu agradeço muito, o Dr. Leonardo e o Dr. Josias, no sábado, em casa, foram fazer um tratamento em mim, entre um curso e outro, foi maravilhoso. Entre elas, a terapia neural, e a gente talvez pede para o paciente, não precisa expressar o que está sentindo, mas é importante localizar o sentimento, a angústia, a dor, seja lá qual for, e localizar no corpo, para que a gente possa ir lá e trabalhar com as aplicações da própria Procaína 07, e é incrível porque some, né? A pessoa está angustiada, qual a história, seja lá qual for, trouxe para o corpo, indicou, a gente trabalha. Entendi. A minha pergunta é, no Barra de Access a pessoa tem que buscar o registro que está travando ou esse processo é automático? Esse processo ele acaba acontecendo naturalmente. Às vezes o paciente chega e te relata, olha, eu estou com um determinado sentimento, eu passei por tal situação, é isso que está acontecendo, é isso que está me incomodando. Uhum. Mas a gente sabe que assim, ó, muito das nossas crenças limitantes e dos nossos conflitos, eles são inconscientes. Então, quantas vezes as pessoas chegam no consultório e falam, olha, eu ando com uma tristeza, nem sei te explicar como é essa tristeza, não sei se isso chega a ser uma depressão ou não, mas eu estou triste. E se você me perguntar um motivo específico, eu mesmo não consigo explicar. Então, o que acontece? Quando o paciente recebe as barras de Access, ou esse conflito, ou essa crença, que a gente chama de crença limitante, esteja consciente ou inconsciente, ele vai ter o benefício ao correr as barras dele. Então a pessoa não precisa identificar o sentimento. Não precisa estar consciente do que é. Porque às vezes você tem a sensação, mas você não sabe identificar exatamente o que é. Pelo processo que a gente utiliza pela história de vida da terapia neural, eu fiz psicopatologia na USP, isso me dá um certo amplitude de caminhar nessa praia. Na terapia neural a gente começa a perguntar, bom, a pessoa está com depressão, seja lá o que for, mas vamos imaginar a depressão que está em moda hoje de falar. Quando começou, vamos buscar lá no começo, tá, o que estava acontecendo na vida da pessoa em tal momento. Né? Às vezes a pessoa teve um rompimento de relacionamento, inclusive a gente vê a questão da boca, teve um canal, teve uma fratura, e teve sei lá mais o que, um acidente de trânsito, falecimento de parentes próximos. Sim, às vezes tem uma queixa específica. Isso, que aí é um processo que é paralelo e que disparou o tal do processo da patologia da depressão. Para levantar a história de vida, localizar e retirar essa carga emocional. Na barra de Access, o paciente não precisa identificar. Está com depressão, ele deita lá e pronto. Pode ou não identificar? Identificando não seria melhor? Olha, eu vejo o resultado das duas formas. Né? Lógico que se o paciente já te traz, a questão é essa, o conflito é esse, mais fácil, né? Você pode até trabalhar isso não só com as barras, mas com outras técnicas. Uhum. Mas se não está consciente, vai trabalhar do mesmo jeito. Uhum. Então, na verdade, o que o cliente precisa, o paciente, é se permitir, a gente usa muito esse termo em Access, né? Viver na permissão. O que é viver na permissão? Quando eu vivo na permissão, eu saio um pouco daquele julgamento, da polaridade, né? Ou é um, ou é dois, ou é certo ou é errado. Então, a gente fala que viver na permissão é quando você passa a ter mais consciência da sua vida, das suas escolhas. Né? A gente usa um termo que as pessoas falam muito, eu quero tal coisa, eu quero ser feliz. Né? A gente fala, não fique no querer, faça escolhas na sua vida. Em Access a gente não quer nada, a gente escolhe. Eu escolho determinada coisa. E quando eu escolho, eu vou buscar. A escolha, só a palavra escolher te dá a sensação de movimento, né? Sim. Quando eu escolho algo, eu vou atrás daquilo. Então, na verdade, o cliente ele só precisa se permitir receber. O que que é se permitir receber? Ficar lá numa sessão de 1 hora. É 1 hora que demora o tratamento? De 1 hora, 1 hora e meia. E depende de cada terapeuta, faz da sua forma, como considera. Em média é isso que a gente indica, né? Uma sessão de 1 hora, 1 hora e meia. A grande maioria das pessoas, a tolerância é para 1 hora. Por incrível que pareça, às vezes nem depende do terapeuta, sabe? Sim. As pessoas geralmente hoje com essa vida corrida, né? 1 hora, 1 hora e meia no máximo por sessão. A gente indica pelo menos uma sessão por semana. A pessoa pode fazer até mais do que uma sessão. E a nossa sugestão é que para um determinado tratamento ela faça pelo menos 10 sessões. Sendo que o bem-estar o paciente já sente na primeira sessão. E por que precisam 10 sessões? Não é que precisam. O Gary, ele dá essa sugestão. Quando ele dá as palestras, ele... Mas assim, o que eu imagino, Rita, Xerec, se eu acordar o Xerec de vez em quando, tem depois do almoço, ele pesca ali. Precisa para tirar umas... para os estilingues aqui. Né? Você tocando, criou, deletou um arquivo, criou um espaço vazio. Antes de falar um pouco disso, o que você está se referindo aí é a própria física quântica, né? Da questão do observador, dos elétrons, da dupla fenda, essa coisa toda, né? Sim. Você, do observador, mudar a própria realidade e criar a sua própria realidade por intermédio do coração, da cabeça, né? Coração, cabeça, interessante, né? E você criar, de fato, uma nova realidade. Mas em relação, se eu coloco na primeira sessão, eu crio esse espaço vazio que pode ser realocado, reocupado com outros padrões. Já é isso que eu não entendi. Por que 10 sessões? Cada sessão trabalha um determinado tipo de área? Não, ou cada sessão trabalha todas as áreas? O que acontece é que entre uma sessão e outra, o paciente mesmo começa a relatar o bem-estar dele. É difícil entre uma sessão e outra que o cliente não chega e fala, olha, essa semana eu percebi determinadas situações, essa semana eu já dormi melhor, eu tive já atendi vários casos com enxaqueca e insônia, né? Que eu falo que enxaqueca e insônia caminham juntas, porque chega uma hora que a pessoa já não sabe mais se ela tem insônia pela enxaqueca ou se a enxaqueca dela causa a insônia, né? Eu já tive casos assim de tratamento lindíssimos com enxaqueca e insônia com barra de access, que o paciente começa a ter uma qualidade de sono fantástica, consequentemente a qualidade de vida dele melhora, porque quando você tem um sono restaurador, o seu dia se torna um dia melhor, o seu grau de tolerância melhora, porque uma pessoa com insônia, ela fica com a tolerância zero, né? Ela fica extremamente irritada, perde atenção no seu dia, no seu trabalho. Então, quando a pessoa começa a receber as barras, ela já vai trazendo essa melhor qualidade de vida. É muito interessante e muito rápido. E se trabalha, em cada sessão, se trabalha todos os pontos indistintamente? Indistintamente. Se a pessoa está com um determinado problema, determinada área em que isso tem mais crença, ou tem mais dificuldade, isso vai ser a primeira área que tem mais efeito? Seria então isso? É assim, você vai correr as barras, a gente segue uma sequência, né, que o Gary sugere, uma sequência de todos os pontos. Você vai correr todas as barras, os 32 pontos. Por que chama barra? O que é barra? É porque tem uma ligação de um lado ao outro, você acessa as barras, né? Como se fosse uma linha barra energética. Ponto, isso. Você está trabalhando com energia, né? Entendi. E aí o que acontece? Ele fala, muito interessante, isso acontece mesmo. Ele fala para o terapeuta, siga o seu saber. É muito interessante, quando você está aplicando as barras... Intuição. Você percebe, eu falo que acende a barra a hora que você começa a atender, e você percebe, em determinado ponto eu posso passar mais rápido, nesse ponto eu fico mais tempo. Por uma tensão física até, não? Então, eu acho que, na verdade, é um conjunto de coisas. Você está aplicando, você está conhecendo aquele cliente, é como se o seu dedo percebesse o tempo suficiente que você ficou naquele ponto. Sim. É difícil da gente descrever. Os terapeutas, as pessoas, nem digo os terapeutas, mas qualquer pessoa, quando faz o curso, no próprio curso, ela fala, nossa, parece que a gente percebe quando eu tenho que mudar de ponto. Né? É bem fantástico isso, essa sensibilidade que o terapeuta começa a ter, em que momento ele tem que acionar que ponto, ou permanecer mais em que ponto. É lógico que quando você faz, eu sempre faço uma pequena anamnese, eu converso com o meu cliente, tento ouvir a princípio tudo que ele traz, né? E em função do que ele fala, eu também... tem um breve insight de que quais pontos seriam mais interessantes que eu permanecesse mais tempo. Isso é a prática que também vai... Sim, imagina assim. A prática do atendimento que vai trazendo pra gente, né? É muito engraçado, porque na acupuntura acontece a mesma coisa, né? Hoje mais ainda do que antes, né? Você pega o pulso, faz uma anamnese, faz um mapa de pontos. Na hora que você está na maca, você já começa a mudar os pontos. Já... Como que você explica isso? Não tem algumas coisas que fica difícil da gente... Difícil de ser explicado. Descrever, né? Xerec, vamos passar nosso GC. São 14 horas e 35 minutos do dia 13 de agosto de 2018. Então, vou passar nossos GCs aqui para que vocês sempre nos acompanhem. A loja virtual, já começou com a loja? loja.jcbaldan.com.br. Aí está a nossa loja, que tem o Hidro Vitalis para detox pelos pés, tem o Potentizer, tem equipamentos maravilhosos, AccuFinder, ProSync, RioTest, inclusive tem o NeuroSpa, que a gente pode fazer, esse pequenininho, o terceiro aí, é o terceiro da esquerda para a direita, esse NeuroSpa é maravilhoso, é exatamente esse aí. Corre um pouquinho para baixo, ele é um microprocessador, né? É um microestimulador elétrico transcraniano. Isso daí deve ajudar bastante na barra de Access. Eu não conheço, muito interessante. Ele tem 8 programas que variam de hertz, para desde você entrar em alfa, teta, gama, e tem 100 hertz para tratar de depressão, tem 0,4 Hz para você meditar e entrar em contato com o universo. É um aparelhinho maravilhoso que eu utilizo junto com a acupuntura e ou com a terapia neural para tratamentos de depressão e problemas emocionais. É bem interessante, são 2 eletrodos, isso é amplamente utilizado. E pode comprar esse aparelhinho, o consumidor final pode usar, qualquer um pode usar, os médicos, terapeutas e também o próprio consumidor final. Então eu o convido a visitar a nossa loja, que tem lá muitas informações sobre os aparelhos que nós trabalhamos, inclusive profissionalmente no consultório. Que interessante. Vamos lá, o outro GC, esses são as mídias sociais, que faz tempo que eu não atualizo o meu Instagram, porque não dá tempo, né? A gente está sempre correndo, com muito trabalho, muito estudo, mas enfim, o Instagram é @jcbaldan.acupuntura. Este programa vai estar disponível em 2 canais do YouTube, que é o João Carlos Baldan, que é o meu nome, e o Além de Agulhas, também é outro canal do YouTube em que esses vídeos estão disponíveis. Se você gostou, clica no sininho, coloca curtir para você receber as nossas atualizações e divulgue aí entre os seus pares que gostam desses assuntos que achamos fundamental aqui, que é saúde, qualidade de vida e bem-estar. Tem mais, Xerec? Esse é o site www.jcbaldan.com.br, que também estará com o link deste programa disponível, e tem muitas informações e outros programas ali que você pode acessar também, organizado por assunto. O WhatsApp para marcação de consultas comigo é este, 97719-2266. É isso mesmo? 97719-2266. Acabou, Xerec? Encerramos a nossa sessão GC, 14 horas e 38 minutos, programa ao vivo. Estou recebendo hoje aqui a Rita Nadal, que é psicóloga clínica, psicóloga que tem uma formação junguiana, com várias áreas, vários cursos de extensão e de pós-graduação, e especialista nessa importante técnica, que no Brasil é recente, no mundo não tanto, mas chamada Barra de Access. Vamos falar um pouco desses 32 pontos energéticos. Dá para falar de uma maneira geral desses 32 pontos? Olha, a gente pode citar alguns pontos, né? Uhum. Um dos pontos que a gente trabalha é dinheiro, controle, Excesso de controle? O quanto eu uso o controle na minha vida. Isso como, me explica um pouco melhor isso. Então, de que forma a pessoa lida, quais as crenças, tudo que a gente fala é que forma o dinheiro, quais são as crenças que eu tenho em relação ao dinheiro. O que isso me atrapalha ou não, né? Em relação ao controle, o quanto eu acho que é necessário que eu controle a situação, como eu lido com as situações, criatividade, né? Comunicação, tempo, espaço, sexo, corpo, tristeza, alegria, gratidão. Bondade, gratidão, paz e calma. Eu estou colando aqui. Muito interessante. Circulação de torradeira do envelhecimento, a gente trabalha bastante. É uma parte aqui em cima da cabeça, que é a forma com qual a pessoa entende o envelhecimento, como ela lida com o envelhecimento. Isso é muito interessante. Eu tenho aplicado em alguns pacientes, naquele momento que a pessoa às vezes está se aposentando, está entrando aos 60, 70 anos e não consegue lidar muito com esse processo do envelhecer de forma natural, né, e tranquila. Então a gente trabalha bastante. Aonde que é esse ponto? Qual que é o ponto? A gente fala que é a torradeira do envelhecimento. Mas não está no mapa aqui, bom, pelo menos não nesse mapa que eu tenho. É um ponto aqui em cima da cabeça que você coloca. Power Band, o que que é isso? Banda da força? Então, a gente trabalha todas essas questões que vão fazer com que a pessoa possa viver mais na permissão. Que ela comece a deletar tudo que atrapalha ela nesses setores. Por exemplo, né, com relação à sexualidade. Quais as vivências, se ela teve algum trauma em relação à sexualidade, o quanto isso atrapalha ela, às vezes... É nessa banda de força. A questão é que você trabalha... Por exemplo, quando eu falo em sexualidade, se a pessoa teve um trauma na infância, por exemplo, em relação à sexualidade, né? O quanto isso atrapalha ela hoje numa relação sexual. E atrapalha, e geralmente muito. Né? A ideia que a pessoa tem do corpo, a aceitação do corpo ou não, né? Que hoje aí a gente está vendo, né? Quantos absurdos estão acontecendo aí, em função da vaidade, né, de ter o corpo ideal, que a mídia tanto faz com que as pessoas busquem, né, aquele corpo de capa de revista, né, então a gente vê aí mulheres perdendo a vida, né, correndo atrás daquele bumbum perfeito, dos seios perfeitos, então é muito interessante porque é um processo de como eu reconheço e como eu aceito ou não o meu corpo. Né? Então tem um ponto ou uma barra que trate essa questão da autoaceitação, por exemplo? Seria a consciência? Na verdade, a consciência é em todos os pontos, né? A expansão da consciência. Mas assim, a autoaceitação tem muito a ver mesmo. Mas, né? Tem um ponto aqui chamado consciência, em cima aqui do lóbulo que a gente aqui tem a banda do poder. A gente trabalha toda essa questão da banda do poder, que ele fala que é localizado atrás da orelha, né? Então dinheiro, controle, criatividade, consciência. Tem algum ponto, alguma dica que a pessoa poderia fazer um toque, uma massagem, para já começar a sentir um bem-estar de uma maneira geral? Difícil, né? Sabe por quê? Porque quando a gente começa a correr barras, antes do processo das barras, a gente abre os campos energéticos, né? A gente puxa energia desde os pés até a cabeça, para abrir o campo energético. Então, tem uma mandracaria aí antes. Não, é uma preparação. Você puxa energia, né, dos pés até a cabeça, depois da cabeça até os pés, né? E aí a gente começa a aplicar barras. E quando encerra, tem um ponto que é muito interessante, que ele fala, inclusive, depois no curso você vai ver, acho que para você vai ser bem interessante, que todos os terapeutas que utilizassem outras técnicas, como massoterapia, qualquer outra técnica, é um ponto que a gente chama no final de reestruturação de corpos. Nesse ponto, você encerra a sessão de barras para o que foi limpo não volte. É como se você selasse. Eu brinco que eu falo para os meus alunos assim, sabe quando você tem algo que você não quer que entre poeira, que volte, mas você limpou um prato que está bonito, você não vai lá e sela? Quando a gente faz a reestruturação de corpos, é como se eu selasse as crenças limitantes que foram limpas para que elas não retornem. Inclusive, ele tem um testemunho muito interessante, que ele fala que ele tinha um massoterapeuta maravilhoso, que ele sempre ia. E que ele percebia, às vezes ele mexia no pescoço e tal, quando chegava um dia depois, voltava. Então ele falava que, nossa, eu estava bem, voltou. E aí ele ensinou para esse massoterapeuta esse ponto. Depois que ele fazia toda a sessão dele de massoterapia, ele fazia essa reestruturação de corpos e aí o bem-estar permanecia. Uhum. Aliás, na questão da física quântica mesmo, acontece muito isso, né? Na própria PNL também, que eu recentemente fiz um curso de PNL de Pratishun, que é maravilhoso e tal, mas na quântica principalmente, você limpa um registro. Exatamente. Se você voltar com um registro na 15 minutos depois, ele já reinstala e já reocupa o lugar, né? É, então... Porque ele é um padrão que ele... É como se fosse um monstrinho, que você quer lá dar um jeito nele, mas de repente ele se solta da galeria ali e retoma todo o seu espaço. Contamina tudo de novo, né? É. Então a reestruturação de corpos é bem interessante, é no final da sessão. Em todas as sessões isso. Tem que se fazer isso. Sim, sim. Tá. Quais são, bom, você falou em áreas emocionais, a questão de dinheiro, tem a questões de comportamento, agressividade, ansiedade... É, quando eu trabalho gratidão, paz e bondade, tem muito a ver, né? Inclusive, assim, em Portugal e na Espanha, já tem estudos lindíssimos com crianças com hiperatividade, déficit de atenção, que eles aplicaram barra de Access num grupo controle, aplicaram durante 2, 3 meses barras e depois fizeram uma nova avaliação dessas crianças. E melhorou muito o comportamento e o déficit de atenção. E doenças um pouco mais sérias, assim, por exemplo, como o Alzheimer, o próprio autismo das crianças? Olha, Portugal, eu ainda recebi essa semana um estudo lindíssimo de uma terapeuta que ela acompanhou um senhor com Alzheimer. Ela mostrou as fotos, inclusive, dele, depois de 5 sessões, como ele já melhorou o seu bem-estar. Então, assim, tem estudos já... No Brasil, assim, a gente não tem nada ainda de estudos documentados, mas nos outros países já tem muita coisa. A expectativa, inclusive, tratamos no curso no final de semana, uma das coisas que nos preocupa é que o índice de crianças com autismo, portadoras de autismo, deverão ser crescentes e preocupantes, com índices realmente preocupantes. O ambiente está ruim, poluído, metais tóxicos, vírus, bactérias, protozoários, alimentação de péssima qualidade, metais tóxicos em vacinações, alimento contaminados por agrotóxico, sobretudo neste país que tem um governo sem vergonha que aprovou uma lei inescrupulosa em relação à liberação de produtos com Roundup, produtos de contaminação de agrotóxicos proibidos no mundo inteiro que estão liberados aqui no Brasil, né? Fruto desses políticos que devem ser absolutamente varridos da face da terra diante desse tipo de comportamento, mas de qualquer maneira os índices de autismo estão crescendo muito. E a minha pergunta, tem alguma experiência com autismo, com barra de Access? Então, já tem estudos de que o comportamento, ele fica... O autista, ao receber barras, passa a ter um comportamento mais tranquilo, de quando ele se assusta, porque ele se sai... O autista muitas vezes saiu daquele ritual, né? Uhum. Do que ele está habituado, qualquer comportamento às vezes causa um desespero nele. Uhum. Então já tem estudos sim com autistas, com déficit de atenção. Rita, eu imagino que você como praticante, como terapeuta, como divulgadora do processo, como professora, deve também ter passado os seus processos durante o recebendo, né? Ah, eu recebo e faço a autoaplicação. Isso, eu gostaria que você falasse um pouco da tua experiência, pessoalmente agora. A minha experiência pessoal, quando eu fiz o curso eu fiquei encantada, mas assim, com mil dúvidas, né? Questionamentos, na verdade. E aí eu falei, bom, a única forma de saber se isso realmente funciona é começar a fazer autoaplicação, tudo que o Gary indica no curso, e pegar algumas pessoas para mim aplicar. Na minha vida pessoal, sempre, não vou dizer todos os dias, mas quase que diariamente eu corro algumas barras. Você aplica em autoaplicação. É, existe autoaplicação. Então, a gente percebe um bem-estar incrível, né, em relação a... Eu não me considero uma pessoa ansiosa, mas eu acho que as barras, ela te deixa bastante leve, é um termo que eu uso, sabe? Leve. É, a gente, o Gary, ele usa esse termo, né? Avalie o que aquela situação está leve ou pesada para você, a gente usa muito esse termo, né? Uhum. E a gente percebe que é um bem-estar, assim, algo tranquilo, sabe? Isso passa a fazer parte da sua vida. E dentro do que a gente fala, a partir do momento que eu vou eliminando as minhas crenças, existem uma percepção maior de todas as possibilidades na sua vida como um todo, né? Então hoje eu percebo assim que eu consigo perceber possibilidades de vida mesmo, de atuação profissional, em coisas que eu jamais imaginava. Quanto tempo você está trabalhando com a barra? Quase 2 anos aqui no Brasil. Você pode citar um caso, obviamente não identificando pessoas, da melhora do quadro? Melhora, transformação de um, não digo personalidade, mas de comportamento, etc. Olha, assim que eu fiz o curso, eu falei, bom, preciso fazer teste de São Tomé, né? E ver o que acontece. E eu tinha uma grande amiga pessoal, que hoje ela já fez o curso, estuda e se encanta pela terapia. Ela tinha uma queixa absurda de enxaqueca crônica, e insônia. Ela usava um termo que ela falava que ela não sabia mais o que era sonhar, porque ela não dormia, então ela nem lembrava mais de ter sonhos, né? E eu sugeri que fizéssemos essa experiência de 10 sessões para ver o que acontecia. A qualidade de vida dela é fantástica, assim. Hoje eu tenho contato com ela, ela fala, Rita, dá para eu contar nos dedos uma noite de insônia, uma noite de enxaqueca. Ela tinha muitas restrições alimentares, de tudo que ela comia ela achava que ia fazer mal, sabe? E isso melhorou muito a qualidade de vida dela. E em relação à remoção, não só de remoção de causas ou de patologias, de sintomatologia, Rita, você percebeu em algum dos seus pacientes, /clientes, alguma modificação comportamental importante? Há muito. Eu acho que assim, a questão que eu brinquei, né, que as coisas ficam mais leves, os pacientes relatam mesmo, né? Que tinha um grau de irritação ultimamente absurdo, que, assim, a própria vida de hoje em dia, né, trânsito, agenda lotada, então pessoas que se diziam estar intolerantes passaram a relatar comportamentos muito mais tranquilos, equilibrados, isso é muito comum. E aí muda tudo, muda a vida particularmente, sim, né, sim. Então, bom, você vai, vamos falar então... dos teus contatos, das pessoas que queiram fazer o teu curso, como é que te localizam, primeira coisa. Tá, então as pessoas podem entrar em contato para marcar consulta, para um atendimento, pelo celular 99601-9226. Pode repetir, por favor? 9, prefixo 11, né? Uhum. 99601-9226. Tem também no meu Facebook, Rita Nadal, pode entrar... escrever inbox, as dúvidas, o que quiser saber. Rita Nadal, N-A-D-A-L. Isso, Rita Nadal. Uhum. Tá? Nós temos tanto atendimento, né, como terapia, e os cursos também, que o curso ele é ministrado. Eu dou o curso em São Bernardo, no ABC, em São Paulo também, e entrando no meu Facebook tem todos os cursos. Agora a gente vai ter um, que é o que você está convidado a fazer, no dia 28 de agosto, terça-feira, em São Bernardo. Então tá? Esse é o próximo, né? Sábado agora eu vou estar no Consciência Cósmica, em São Paulo. Também pode entrar no Facebook, Consciência Cósmica, que também lá eu dou cursos, é uma travessinha da Paulista, próxima a Augusta. Nesse sábado agora já tem um curso. Sim. E o próximo no dia 28 de agosto. Em São Bernardo. Então as pessoas que tiverem interesse, então o melhor jeito é ou pelo Facebook ou pelo seu celular, é isso? No Instagram também. Então é Rita Nadal, né, pelo Facebook, Rita Nadal, N-A-D-A-L, pelo Facebook ou pelo celular. Repete o número: 99601-9226. A pessoa pode pedir a minha agenda de cursos, que a minha secretária passa em cada mês os lugares que eu vou estar dando curso. Eu particularmente estou bastante curioso, estou muito interessado em fazer, mesmo porque eu espero agregar junto, né? Porque a gente está sempre inventando, né? Sempre buscando, né? Mas a gente inventa muita coisa, né? E às vezes as pessoas chegam para mim, muitos médicos, né, falam assim, não, mas você não tem, como é que fala, certificação, não é certificação, é experiência, ou comprovação científica. Eu falei, claro que não, né, nós estamos inventando, a comprovação científica vem depois. É um processo, né? Depois, né, a gente pega casos em que precisa Xerec, pega casos em que, por exemplo, não tem nem só comprovação científica e também não tem literatura, porque são casos complicados, rompimento de nervo olfativo depois de queda, em que a medicina convencional, a neurologia fala não tem como e tal, e a gente vai tentar desbravar, não, mas neurônio não se recompõe, hoje a gente está vendo que os neurônios se recompõem sim, né? Então a gente está sempre buscando e desbravando coisas novas, né? Com certeza. É assim que as coisas acontecem. É assim que as coisas... Imagina, né? Se o cientista ou os inventores iam falar, bom, não tem comprovação. Não ia ter avião, não ia ter paraquedas, não ia ter telefone, não ia ter nada, computador, não ia ter nada. É o que a gente chama de crenças limitantes. Né? Exatamente. Quando você percebe que existem outras possibilidades, né? Quem cria a ciência, no meu humilde modo de dizer, é visionário. Eu faço questão absoluta de estar nesse grupo. Ah, é muito interessante. Porque a gente tem que tirar os limites, né? Sim. Impor limites em relação aos outros, em relação a nós. Está mais do que comprovado que nós não utilizamos nem 10% da nossa capacidade intelectual. Falam 5%, falam 7%, né? Quer dizer, então, quanta coisa a gente tem para descobrir, né? Exatamente. Eu quero agradecer a tua presença aqui, Muito obrigada. Rita Nadal, pela sua presença. Seja sempre bem-vinda, né? Obrigada. Falando aqui para os nossos teleinternautas aí sobre... Neste momento, sobre a Barra de Access. Eu farei o curso e venho trazer aqui as novidades. Depois você conta os resultados. Vou contar os bons resultados que com certeza virão. Muito agradecido. Viu? Muito obrigada, é um prazer. Eu agradeço a todos pela participação, pela assistência. Os vídeos estão disponíveis nos dois canais do YouTube e a semana que vem pularemos o Salutis, né? Não apresentaremos o programa e em seguida provavelmente entrevistaremos o doutor Alain Dutra com uma série de outras informações que ele está fazendo uns estudos bastante interessantes. Então eu desejo a todos uma excelente quinzena e até daqui 15 dias, numa segunda-feira, 14 horas ao vivo aqui pela AltV e pelas páginas do Facebook. Até lá, boa semana a todos, boa quinzena a todos. Trabalho no sábado.